Olá. Nos meus vídeos eu costumo unir as cores dos fios, emendar cores de fios, né? Então eu, o pessoal tem pedido para mim que eles vejam meus vídeos, mas não sabe que vídeo que tá. Eles querem que eu, que eu fizesse um vídeo como como que eu faço a minha união. Minha união é o nó de tecelão, como bastante gente já conhece. Então vamos lá. Eu tenho duas cores de fios ou uma cor só também, se você quiser uma cor só de fio, né? Então, nós vamos fazer a união. Você vai pegar o fio aqui, essa ponta e essa ponta. Nós vamos unir essas duas pontas, ok? Então, você vem aqui, você passa o fio por cima do azul, passa por baixo. Notem como que ele tá. Depois, você passa aqui por cima novamente e passa por baixo, fazendo com que essa ponta. Entre nessa argolinha, assim. Olha, você vai fazer um, no, um pequeno nozinho. Aí você vem na outra parte aqui do fio, você vai passar por cima, você passa por baixo, por cima novamente, e agora essa ponta aqui você vai passar por baixo e por dentro da argolinha. Vai fazer um nozinho assim. Agora você vem e você puxa o fio. Ele se tornou um nó de tecelão aquele nó que não rebenta e não vai ficar os fios. Porque olha, se você puxar para cá, parece aquele nó corrediço, né? Você puxa aqui e você não vai precisar usar cola, você não vai precisar queimar, não vai precisar fazer nada. É só essa união. Você corta bem o fiozinho aqui e ele não vai escapar. Olha. É o nó de tapeceiro, aquele nó que depois, quando você for tecer, o seu crochê, tricô, o que você for fazer, ele fica embutido dentro da trama e não vai aparecer. Eu vou fazer novamente para você ver. Vou cortar o fio aqui e aqui. Novamente, os fios estão aqui, certo? Aqui vai ser a união. Você vem com ele por cima. Passa por baixo do azul, por cima do, do, do escuro novamente. E por dentro da nossa argolinha. Lembre-se, nós só estamos usando esse fio escuro. Fechamos, certo? Vamos vir com essa parte aqui, olha. Você passa por cima, por baixo, por cima novamente e por baixo e por dentro da argolinha. Fazemos o lacinho. Puxamos e o nosso nó de tecelão está pronto. Sabe quando você compra aqueles novelos de lã ou cone de fios ou, ou novelo de linha e ele vem com uma emenda? E a emenda é só uma bolinha, um nozinho feito uma bolinha, é o nó de tecelão. Quando você for fazer a sua peça, for fazer seu tricô, seu crochê, o, o trabalho que você for fazer, eu vou fazer uma demonstração aqui, você vira o fio, puxa, vamos fazer as correntinhas. E quando o fio vir, o nozinho ele já vai ficar aqui, olha, o fio vai continuar e o nozinho ele vai ficar embutido dentro da peça. E depois, na outra carreira, quando você for fazer esse nozinho aqui, ele praticamente, ele vai ficar para o lado avesso, a ver se apenas um nozinho não vai ficar aparecendo na sua peça, ok? Esse nozinho ficou grande porque eu fiz com barbante grosso. Eu já fiz ele com fio mais fino e ele praticamente ele fica apenas um pontinho totalmente invisível. Olha, não arrebenta. Tá vendo que não arrebenta? Então esse vídeo vai para minha amiga Cris também que ela pediu. Um beijo para você Cris, um beijo para todos vocês que estão aqui no meu canal. E é o primeiro vídeo que eu faço desse ano. Espero fazer vários vídeos seguindo minha, todas as minhas playlists. Se eu tiver alguma novidade, eu coloco aqui para vocês também. Se inscreva no meu canal e a, a, clique no sininho para receber novidades e novos vídeos. Se você tiver alguma dúvida, você deixa aqui embaixo que eu, eu responderei o quanto antes para você. Se você. Quiser alguma amostra, alguma coisa que você não encontra em nenhum canal aqui do YouTube, você pode me mandar uma mensagem que eu tentarei decifrar e fazer um vídeo para vocês, ok? Grata por assistir, mil beijos no coração de todos e até o próximo vídeo. Fui!